já vou dizer pra Ana, assim, ó, que a concorrência aqui atrás tá desleal. Né? Que acabou com a loira morena. Loira morena, ainda bem que eu tô perto aqui de uma semi-ruiva e de uma morena, hoje nós né? trouxemos pra vocês a vitrine da Pimenta Rosa, uma das vitrines da Pimenta Rosa. E as vitrines da Pimenta Rosa têm um diferencial, porque a gente consegue se sentir representada. Esse é o nosso propósito. Eu acho que essa é a ideia, não é? Essa é a ideia. A gente mostra a peça no cabide, a peça da modelo, que com certeza hoje também vai voltar a desfilar para nós. Mas aqui vocês têm, e elas são de diversos tamanhos, né? E representam várias mulheres, uma morena, uma loira, uma castanha. Várias se encontram aqui, não é? E hoje é impressão minha ou o tema é Príncipe de Gales? Então, essa estampa... Que ela, a gente só repagina ela de uma forma muito mais moderna, né? Começando por esse blazer, muito bem cortado. Incrível. Olhem o que é esse blazer, gente. E eu amei essa produção. Essa calça veste maravilhosamente. E essa é uma das básicas que nós mostramos no programa anterior. Gente, olha a básica. E aqui a gente tem essa beleza, porque essa mistura de estampas, né? Que a marca Intuição consegue fazer e trazer para vocês. Dá uma modernidade. Muito. Tu tens o xadrez, o príncipe, enfim, o floral, tu tem toda essa mistura. Linda. Linda mesmo. Essa calça, não preciso te dizer que eu sou apaixonada por ela. Porque toda semana que eu venho aqui, eu digo isso. Ela vem tamanho usável. A gente acaba solicitando as grades, porque é uma calça que ela veste para qualquer ocasião, né? Claro. Ela é chique, ela vai desde um tênisinho com uma t-shirt, até com uma camisa, uma blusa de seda, como essa aqui, um blazer mais alinhado. Então ela vai a qualquer lugar, não é, Ana? E essa aqui também traz as listras. Vermelho fechado junto, não é? Também tá um luxo. Linda. Ana, me diz uma coisa, vocês também são muito fortes nas bolsas, porque eu vejo que as bolsas... São diferentes. O nosso forte nas bolsas, assim, nós não temos quantidade. Mas a gente tem peças na qualidade diferente. Não vão encontrar. Eu vou roubar a da amiga aqui atrás. Essa aqui que tá uma coisa de louco. Linda, né? Não é? Sim. E como vocês podem ver, a moda da Pimenta Rosa, ela é super usável. A gente tem a certeza de que tá vestindo qualidade e que tá super bem vestida para ir a qualquer lugar, não é, Ana? É isso aí. Em poucas palavras, tu conseguiste transmitir. E essa ideia nossa de trazer as bonecas junto conosco pro programa da Carmen, foi nada mais foi do que mostrar o que a gente veste, a mulher de verdade. Ela acabou conosco! A vitrine acabou conosco, mas acabou. É a mulher de verdade. Eu me comprometo. E pra quem... alguma coisa que eu acho importantíssimo salientar, e que eu já falei várias vezes, a loja, pela sua localização e pela beleza da loja, das roupas, da qualidade, a gente imagina preços lá no alto. E chega aqui... E é surpreendente. Surpreendente. Não são, não é, Ana? Surpreendente. Vocês trabalham com valores super justos, não é? Sim. As formas de pagamento, nós parcelamos em até 4 vezes, nos cartões, em cheque, é isso aí. E por que a gente trabalha vendo também isso? Porque hoje a roupa, ela tem toda essa possibilidade da renovação, com certeza. Então a gente pensa nisso, já quando a gente entra direto com o nosso fornecedor, essa é uma exigência da gente. Nós queremos qualidade, mas também poder oferecer preço. É isso aí, gente. Não dá para esquecer nunca que hoje, mais do que nunca, a nossa imagem tem, assim, ó, muita importância, tanto na nossa vida profissional, quanto na nossa vida pessoal, não é? E ela é uma ferramenta muito importante para a nossa autoestima, não é, Ana? Com certeza. Existe algum motivo maior pra gente amar a Pimenta Rosa? Não existe, não é? Então quem não conhece tem que vir, né? Tem que vir. Mesmo que você more longe, more lá pra Zona Sul, ou até nas cidadezinhas próximas, vale a pena a visita, porque a loja é bacanérrima. A Pimenta Rosa fica na Silva Jardim, entre o Zafari da Anitta, que é a esquina com a Anitta, e a Fabrício Pilar, super fácil de achar, abre no sábado até as 18 horas, sem fechar o meio-dia. E também tem estacionamento, segurança, manobrista, tudo aquilo que a gente quer. Atendimento e o cappuccino gostoso. É isso aí. Semana que vem a gente volta direto daqui. Música
give love. I'd rather give